tudo bem com vocês? Por aqui está tudo ótimo. Então, gente, nunca mais eu tinha dado as caras aqui, né? O Guarda Graça aqui pra vocês. Mas depois eu faço um vídeo explicando direitinho porque eu passei um dia sem gravar direito pra vocês. Aí hoje eu vou estar mostrando um pouquinho que vai ser a minha janta. Hoje é domingo e a gente pediu uma pizza. Eu vou estar mostrando só um pouquinho, um videozinho curto. E eu prometo que depois, outro dia, gente, eu vou estar realmente explicando pra vocês o motivo do meu sumiço. Porque eu passei tantos dias sem gravar, assim, falando. Geralmente, tava tendo vídeo, mas era tipo, trechinho, né, da minha refeição, do meu almoço, da minha janta. Não tinha eu aparecendo mesmo, eu falando com vocês. Mas depois eu explico pra vocês. Acompanhe o vídeo, espero muito que vocês gostem. Já deixa seu like, se inscreva no canal, gente. Me ajude aí, né? Me dê essa focinha pra chegar a 900 inscritos agora e eu conto com a sua ajuda. E a gente vai ganhar uma placa de 6 milhões de inscritos. Amém, em nome de Jesus, né? Deus é fiel. Então, gente, é isso aí. Noite da pizza. Nossa jantinha de hoje. Uma pizzazinha de frango, gente. Nunca mais apareci, nunca mais eu falei, né? Mas decidi mostrar aqui pra vocês um pouco. Mamãe, o que vai ser a nossa janta. Deixa eu mostrar aqui. Resolvi dar as caras e aparecer aqui um pouquinho, bem rapidinho, porque eu tô toda descabelada. Amarrei o cabelo aqui só pra tapear, né? Mas espero muito que vocês gostem. Já deixa seu like, se inscreva no canal, me ajuda aí. Gente, eu postei um vídeo falando que vocês me ajudassem a chegar a 800 inscritos. Esse vídeo tá gravado já faz um bom tempo, que foi a tag que eu postei. Ele já está gravado há um bom tempo e eu só coloquei agora e fui dando preferência aos outros mais recentes. Mas eu já tô com 800 e pouco inscritos, 831 inscritos. Mas espero muito que vocês gostem, né? Aqui vai ser a nossa janta. A Rayane já tá ali de olho, né, Rayane? Ei, Farimê, aqui é o... E aí? Tá achando? Tá variado já, tá? Cheirinho, cheirinho de remendo. Essa porra tá cheirinho de remendo já. Tá com vontade de comer uma carne? É bravo, mas... E é? Negão aqui, ó, ansioso, esperando já. Zumbiar aqui, ó. Esperando. Mas é isso aí, pai. A gente vai comer agora. Mostrei pra vocês o que ia ser a minha janta. Filmei um pouquinho aí, a gente comendo, a família, né, lá na mesa, a gente comendo. Mostrei um pouco pra vocês. Espero muito que vocês gostem, gente. Ajuda aí com o seu like pra poder divulgar e ter mais engajamento no vídeo. Eu quase que escorrega aqui o celular. Pra que possa ter mais engajamento no vídeo e ele ser divulgado pra outras pessoas, né? E o YouTube entende que você tá gostando também. Não esquece de deixar seu like. Ué. Não esqueça de dar o like. Minha roupa. Mas é isso aí, gente. Tchau e até o próximo vídeo.